Estou com mais de 8 anos que recebo Bolsa Família. Meu dinheiro nunca aumentou. Só ganho R$134. Não está dando para comprar nenhuma calça para minha filha que tem 16 anos. Porque uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de R$300. É mais de R$300. É mais de R$300. Uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de R$300. Tô com mais de 8 anos que recebo da família. Não tá dando para comprar nenhuma calça para minha filha. Porque uma calça é mais de R$300. É mais de R$300. Uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de R$300. Tô com mais de 8 anos que recebo da família. Não tá dando para comprar nenhuma calça para minha filha. Porque uma calça é mais de R$300. É mais de R$300. Uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de R$300. Meu dinheiro nunca aumentou. Meu dinheiro nunca. É mais de R$300. É que o imbróglio sirva ao menos de alerta. E se a bolsa realmente acabasse? E se o poço secasse? O que seria desses milhões sem educação, sem emprego, totalmente dependentes do poder público? O governo diz que milhões saíram da pobreza extrema, mas que, paradoxo, esses mesmos milhões ainda dependem de ajudas sociais para sobreviver. Não há fórmula mágica para vencer a miséria, não. Não se sai da pobreza sem trabalho, sem salário, sem ganhar com o suor do rosto o pão de cada dia. Assistência tem que ser provisória, senão vira dependência, senão gera parasitismo. Quem vive do Bolsa Família precisa subir a outro patamar, ganhar profissionalização, conquistar um emprego, cuidar da própria vida. Um dia o poço pode secar, é preciso agora aprender a pescar. Tô com mais de 8 anos que recebo Bolsa Família, meu dinheiro nunca aumentou, só ganho R$134, não tá dando para comprar nenhuma calça para minha filha que tem 16 anos. Porque uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de R$300. O Bolsa Família é uma esmola. O Bolsa Família é assistencialismo. O Bolsa Família é demagogia e vai por aí afora. Porque isso, na verdade, é uma peça de troca em época de eleição. E assim, você despolitiza o processo eleitoral, você trata o povo mais pobre da mesma forma que Cabral tratou os índios quando chegou no Brasil, né, tentando distribuir bijuterias e espelho para ganhar os índios. Você tem como lógica manter a política de dominação que é secular no Brasil. Estou com mais de 8 anos que recebo Bolsa Família. Meu dinheiro nunca aumentou. Só ganho R$134. Não está dando para comprar nenhuma calça para minha filha que tem 16 anos. Porque uma calça para uma jovem de 16 anos é mais de R$300. O Bolsa Família é para deixar as pessoas preguiçosas. Porque quem é até Bolsa Família não quer mais trabalhar.